descontrolado, estou descontrolado. Nesta vida de louco não sei onde me perdi. Descontrolado, estou descontrolado. Nesta vida de louco não sei onde me perdi. Perdi e fui em frente, senti-me indiferente. Parei de olhar por trás, sonhei tudo diferente. Tirei a mão, desatei o coração. Olhando para o passado, no fundo estava errado. Vivi pelas ruas, corri atrás do tempo. Perdido, perdido. Dormi pelas ruas, senti cada momento. Perdido, perdido. Não dá para trás, seguir em frente, contra a corrente, abrir a mente. Ser dissidente, sem ser carente, nem reticente, não de repente. Pensei que é difícil, não dá para trás, seguir em frente, contra a corrente, abrir a mente. Ser dissidente, sem ser carente, nem reticente, não de repente. Pensei que é difícil. Descontrolado, estou descontrolado. Nesta vida de louco não sei onde me perdi. Descontrolado. Deixei de ser o as, triunfei noutro jogo. Vendi o dom e logo os dedos da mão. Nem dormi do passado, o mundo estava errado. Vivi pelas ruas, corri atrás do tempo. Perdido, perdido. Dormi pelas ruas, senti cada momento. Perdido, perdido. Em frente, contra a corrente, abrir a mente, ser dissidente, sem ser carente, nem reticente, não de repente. Pensei que é difícil, não dá para trás, seguir em frente, contra a corrente, abrir a mente, ser dissidente, sem ser carente, nem reticente, não de repente. Pensei que é difícil. Descontrolado, estou descontrolado. Nesta vida de louco não sei onde. Boa noite desde Esposende para todo o mundo e mais um Direto à Noite aqui da TV Esposende. Em primeiro lugar, pedirmos já desde já desculpa por este ligeiro atraso, mas vai valer a pena porque temos convidados muito especiais para o programa. Vou falar já daqui a pouco, mas antes dar uma boa noite a quem está por cá, uma boa noite especial àqueles que em qualquer parte do mundo nos acompanham, os imigrantes. Para os que estão doentes, rápidas melhoras são os votos de toda a equipa da TV Esposende. Já sabe que estamos a transmitir em www.tvesposende.com. Na Mel em 680-650, na Sapo em Esposende Serviços TV e também na nossa página do Facebook. E nós daqui a pouco vamos até à escola secundária Henrique Medina para sabermos o que se vai passar na próxima sexta-feira, um programa que nós vamos fazer em direto da Estalagem Zende nesta 14ª edição do contrato de leitura. Por isso, vamos hoje ficar por dentro do que é que se vai passar na próxima sexta-feira. Portanto, boas razões para continuarem connosco, como sempre acontece diariamente. E vou já então até à página do Facebook cumprimentar quem entretanto chegou e cumprimentar, vamos até França, até Paris, penso que a Maria da Costa Agostinho, que olá, boa noite, TV Esposende, beijinhos da França, então para a França e também para a Maria da Costa Agostinho, um beijinho especial e enviamos desde Esposende.
Temos o Paulo Felgueiras. Boa noite, TV Espalzente. Tudo bom para vocês e todos os ouvintes. Abraços, abraços também para o Paulo Felgueiras. Para o Belarmino Emília. Boa noite, TV Espalzente. Beijinhos para toda a minha família. Então, para a família do Belarmino, também uma boa noite. Temos o nosso amigo Joel Sepa. Boa noite, Espalzente. Hoje faz anos, dia 20 de março. O Rui Lacerda, que faz 23 anos, é de São Bartolomeu do Mar. E, portanto, para ele e todos os outros que hoje estão de parabéns, daqui a pouco iremos referenciar isso. Um bom dia de aniversário. A Rosa Ferreira, bom trabalho, boa noite também para a Rosa. A Celina Amaral, boa noite TV Espalzente, beijinhos para a família e amigos. E agora vamos até Grenoble. Alice Duval, boa noite daqui de França. Grenoble, beijinhos, beijinhos também para Alice Duval. Lhe enviamos desde Espalzente. Temos depois a nossa amiga Ana Maria. Boa noite, TV Espalzente. Beijinhos para os meus amigos, filhos, para o António Ferreira e família, para o Nandinho Calheiros, todos que estejam de parabéns, mas principalmente para a minha filha Anita, que se encontra de parabéns. Um beijinho da mãe, que a ama. Então, um beijinho também especial para a Ana Maria. Temos a Amélia da Silva Braga. Olá, TV Espalzente. Uma boa noite. Vinha mandar um beijinho muito grande para a minha família e um abraço grande para todos vocês. Boa emissão da Bélgica. Vos mando beijinhos. É pena não poder estar mais. Estou no trabalho. Então, para a Bélgica, um beijinho muito especial. E para o centro, onde a Amélia trabalha, na Bélgica. O José Pires, vamos agora até Toronto. O José Pires, boa noite desde Toronto. Boa noite também para o José Pires. Damos desde Portugal. E vamos até ao Carlos Gonzalez. Boa noite a todos os ouvintes da Espalzente TV. Abraços para todos. Um bom início de primavera. Abraço a António. Façam sempre alguém feliz. Um abraço também para o Carlos. E vamos já ficar a saber quem é que hoje tem o seu dia de aniversário. Quem é que hoje está de parabéns? E assim de parabéns está a Cecília Ribeiro Abreu, está também a Elizabeth Fernandes, o Manuel Adelaide Laranjeira, o Nuno Marques, está também de parabéns o Rui Lacerda, todos para todos estes, e, mas ainda me estão aqui a faltar alguns que estão de parabéns, portanto o Rui Lacerda, a Luísa Faria, a Vera Barbosa, o Jaime Ferreira Barbosa, o Paulo Jorge Alves Brito, a Anita Figueiredo, o Abílio Vilas Boas, o António Rodrigues, a Rute Eiras, a Té Martins, o David Quique, a Vera Barbosa, a Ana Catarina Costa, o Paulo Fernandes. Para todos eles um excelente dia de aniversário e vamos todos então cantar os parabéns. Parabéns para você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Nesta data querida, muitas felicidades.
Servi Lima. Servi Lima, onde os combustíveis são mais baratos. Poupe logo ao atestar a sua viatura na Servi Lima, mas se deseja atestar o depósito do aquecimento da sua moradia, consulte a Servi Lima. Servi Lima, na Estrada Nacional 13, em Bolinho, Esposende. Agência de Viagens Sol Oeste. Aproveite para marcar as suas férias de verão na Sol Oeste Agência de Viagens com excelentes promoções. Sol Oeste Agência de Viagens, na Rua 19 de Agosto, em Esposende. Agência de Viagens Sol Oeste. Solicar Esposende. Há 30 anos a vender automóveis e reconhecida pelos seus clientes. Viaturas ligeiras de passageiros e comerciais. Uma vasta gama de viaturas à sua disposição com financiamento até 120 meses. Visite a Solicar Esposende na Avenida 19 de Agosto, em Esposende. Ora então, se só agora chegou ao nosso direto à noite, já está a ver imagens da escola secundária Henrique Medina em Esposende, onde nós estamos em direto. Está com o direto à noite de segunda a sexta entre as 21 e as 22. Porquê em direto com a escola secundária Henrique Medina? Porque na próxima sexta-feira, mesmo a TV Esposende vai fazer a transmissão direta desta 14ª edição do contrato de leitura. Esta 14ª, que vai ter lugar então na próxima sexta-feira a partir das 21 horas, poderá acompanhar aqui na TV Esposende. Eu vou começar por colocar a questão à professora Catarina Brito, que é a seguinte e fácil, e de certeza todos quererão saber: o que é que se vai passar neste 14º, nesta 14ª edição do contrato de leitura? E, em primeiro lugar, boa noite para todos aí que estão na escola secundária. Boa noite para todos que estão aqui. Preciso que chegues mais um pouco, mais perto. Mais um bocadinho, ok. Assim está bom? Eu não sei, estamos em direto e eu queria pedir, eu só queria saber que, o que é que a professora tem a dizer sobre esta 14ª edição do contrato de leitura. O que é que tem a dizer sobre esta 14ª sessão do contrato de leitura? É magnífico estar aqui presente e agradeço-lhe a disponibilidade de ter dado à Escola Secundária Henrique Medina o prazer de estar em direto com os telespectadores. Tenho a certeza que estão muitos pais e encarregados de educação a ouvir e a ver os alunos da Escola Secundária Henrique Medina, o Gonçalo, o José Afonso, a Ana Sá, Ana Pontes, a Maria Sá, a Maria Constança e a Filipa, e o representante da Escola Secundária Henrique Medina, o subdiretor, Dr. Avelino Drubal, o presidente da Associação de Pais, o engenheiro Baltazar, a coordenadora da Biblioteca da Escola Secundária Henrique Medina, Dra. Fernanda Violarinho, a representante da Biblioteca Municipal, que nos cedeu o espaço, com quem trabalhamos em parceria neste 14º contrato de leitura, a doutora Margarida Capitão, a encarregada de educação, a doutora Cláudia Sá, e um ex-aluno da Escola Secundária Henrique Medina, o Nuno Ibra, que também vai falar do contrato de leitura e das competências que desenvolveu com ele e que são úteis na faculdade. Depois dessa explicação, eu só ia pedir à Câmara que
está, no fundo, foi apanhada à última hora para fazer e dar esta oportunidade, de se puder depois chegar mais um pouco, quando estiver alguém a falar. Eu não sei se perguntar à professora Catarina, se quer que, está aí também, penso que falou no presidente da escola ou representante da escola, que queiram falar, e mesmo até com os alunos, mas eu ia passar isso para a professora Catarina, ela no fundo dar mais explicações e colocar também os que estão aí a falar do que é que se vai passar nesta 14ª edição. Eu só tinha a pedir mesmo realmente que tentasse ao máximo chegar junto, por causa do som, chegar melhor um pouco. Assim, agora já me está a ouvir. Eu ia-lhe pedir. Isto peço é desculpa. É difícil. Agora está melhor assim o som. Pelo menos já se ouve melhor um pouco. Okay. Eu só ia pedir à professora, depois dessa explicação que deu, falar aí com outros que estão presentes, são alunos, está também a escola em si, para que, no fundo, também digam da importância, e eles também digam a importância que é fazer parte desta 14ª edição. Está bem. Entretanto, vou passar a palavra, claro, aos alunos organizadores do 14º contrato de leitura, e eles vão explicar minuciosamente a relevância deste projeto pertencente ao PA da escola secundária, e passo a palavra à Maria Sá. Vamos ficar então com a Maria Sá, que vai falar. Como aluna, qual é a importância de fazer parte desta iniciativa? Bem, o contrato de leitura desenvolve tanto a nossa confiança como a nossa autoestima e prepara-nos eximiamente para o nosso futuro na universidade, porque lá vamos precisar de desenvolver teses e defendê-las aos júris, e este contrato de leitura permite que nós começamos a construir um discurso organizado e pronto, mais à vontade, para termos mais à vontade em público, e vamos conseguir, conseguir defender mais facilmente todo o nosso trabalho. Vai ser muito importante também para o nosso percurso profissional, porque é inevitável que ao longo do nosso, de todo o nosso caminho, nós vamos ter que falar continuadamente com as pessoas, e é importante que nós aprendamos a comunicar com o público. E tens sentido isso, ou é a primeira vez que vais participar? Não, já participo há 3 anos consecutivos e sinto que a minha oralidade tem vindo a melhorar drasticamente. Portanto, tem sido muito importante para ti estares nesta iniciativa, porque sentes que a juventude hoje tem uma certa dificuldade em comunicar. Porquê? Porque está sempre agarrado ao telemóvel e então não tem comunicação? Sim, eu sinto que às vezes nós temos um bocado de dificuldade em comunicar com as pessoas, e este evento desenvolve, sem dúvida, essa parte que muitas vezes não é explorada pelos professores com os jovens. E além disso, também nos ajuda, aprendemos a ser organizados, porque nós temos que organizar todo um evento e não é uma coisa fácil, porque tem muitos pormenores que temos que ter em conta. Eu não sei se, entretanto, tem mais algum colega que queiras passar, e também até tu. Sim. Estamos em comunicação, então o que é que acontece? Podes tu também colocar uma questão a um colega teu que esteja aí ao lado? Ok, eu vou passar a palavra à Ana Fuentes. Então a Ana... A pergunta que é que faz. Ana, não sei, ela... A Ana agora está-me a ouvir. Ana, o que é que para ti representa esta iniciativa? Esta iniciativa para mim representa todo um estímulo para o nosso sentido de organização, o nosso sentido de falar publicamente, porque eu sinto que ao longo destes 2 anos, que é o meu 2º ano consecutivo, tenho desenvolvido capacidades que me ajudam a enfrentar toda uma assembleia, um público, e também a ser mais sociável, a falar sendo com professores ou até com toda a comunidade escolar. Acho que tem sido muito importante, tem estimulado muito o meu gosto pela leitura, o meu gosto por enfrentar as pessoas, falar. Acho que tem sido extremamente relevante. Tem feito a diferença, é isso? Sim, completamente, toda a diferença. Tenho sentido bastante isso. E muito trabalho a preparar a próxima sexta-feira? Obviamente, muito trabalho.
temos, é todo um processo de organização e não vem de agora, já são meses e meses de trabalho para um evento excelente e ao agrado de todos. Não sei se queres passar, entretanto, para corrermos todos os teus colegas que estão aí presentes e desejo desde já boa sorte para a próxima sexta-feira. Não sei se tens a tua colega do lado, se quer falar ou não. Sim, eu vou passar. Já agora, para todos terem a mesma oportunidade de comunicar, e agora é mais fácil para estes alunos a comunicação com esta 14ª edição que se vai realizar sexta-feira. E para, no teu caso, também sentiste diferença ao participar? Já participaste alguma vez? Sim, como a minha colega já referiu, também é o meu segundo contrato de leitura, no qual também sou organizadora e, reiterando o que ela já referiu, são muitos meses de trabalho, tudo para refletir as nossas experiências literárias que fomos desenvolvendo ao longo dos períodos, tudo num dia. E, portanto, tem de correr tudo muito bem, tem de ser perfeito para que toda a gente consiga entender a mensagem que nós queremos passar. E como já deve saber, este evento, este projeto foi criado pela professora Catarina de Brito e todos os anos é subordinado a um tema, que neste caso, este ano, é o homem no mundo. E portanto penso que sim, tem sido uma experiência muito enriquecedora. Vocês estão a falar que sempre estão, e já vem há muito tempo, como é que se faz a preparação, como é que vocês preparam esta edição que se vai realizar sexta-feira? Então, tudo começou no primeiro período, quando tivemos a confirmação com a professora de que este evento, esta 14ª edição seria realizar, e como a nossa escola tem sofrido obras, nós trabalhámos logo em conjunto para tentar arranjar um espaço e correu tudo muito bem, tivemos o apoio da Biblioteca Municipal e juntos temos conseguido angariar alguns fundos e por já está a correr tudo bem. Portanto, tudo preparado para a próxima sexta-feira? Sim, penso que sim. Passa agora então a outro colega que esteja aí do lado, vamos já agora dar a volta. Estamos em direto com a Escola Secundária Henrique Medina em Esposende, a quem agradecemos a sua direção, à professora Catarina Brito, como já foi dito a ela, uma das responsáveis, se não a responsável principal, por toda esta movimentação. E vou colocar a mesma questão que coloquei às tuas colegas. Tem sido importante? É a primeira vez que estás a participar? Não, é a minha segunda vez também e... E como elas disseram, é uma experiência bastante enriquecedora. O que é que sentistes do ano passado para este ano? O que é que sentistes de diferença em relação a teres participado? Diferente, ora bem. O maior problema foi o facto de termos de arranjar um espaço novo. Há todo um sistema de som diferente, de iluminação, um espaço para preparar e é tudo novo para nós. Quer dizer, o novo espaço arranjado criou-vos logo aí uma barreira porque não estavas fora da vossa área de conforto, era isso? Não direi que seria uma barreira, mas sim um novo desafio que teremos que enfrentar. Mas não será problema na próxima sexta-feira? Não, diria que não. E vamos passar ao teu colega do lado, já que estamos a dar a volta por os alunos que participam e organizam também esta 14ª edição do contrato de leitura. A questão é sempre igual para os alunos, tem que ser igual para todos, pelo menos a primeira. É a primeira vez que vais participar? Não, a minha já é a terceira vez. O que é que sentiste desde essa primeira vez? A primeira vez foi uma nova experiência na minha vida, que acho interessante para todos nós, porque ajuda-nos a comunicar melhor com todas as pessoas e que nos ajuda a cooperar, uns aos outros e ajudar a ultrapassar obstáculos nas nossas vidas. Sentes-te mais desinibido, é isso? Sim, neste último contrato penso que sinto-me mais livre, com mais capacidades de comunicar com o público. E o que é que esperas de sexta-feira? Espero que seja um bom contrato, mais uma vez, e espero que todos estejam ao nível.
Esperamos que sim, e desejo também que tudo corra bem a ti na próxima sexta-feira. Passas então para também sim. O que está ao lado, para estamos em direto da Escola Secundária Henrique Medina. Mais uma vez agradecemos a todos aqueles e aquelas que participam nesta 14ª edição do contrato. Estamos agora com os alunos que participam nesta edição e vou colocar é a primeira vez que estás a participar? Não, este é o meu terceiro ano consecutivo, já tenho vindo a participar desde o meu 10º ano e eu considero que esta iniciativa, o contrato de leitura, que é muito relevante para nós enquanto jovens e alunos, porque acho que na atualidade o nosso lado mais onírico e quimérico está um pouco adormecido, não digo totalmente adormecido, mas está um pouco mais apagado nos jovens de hoje em dia, e acho que o contrato de leitura, através da leitura reflexiva que nós realizamos ao longo do início do primeiro período, ajuda-nos a desenvolver um bocado mais a nossa imaginação e a nossa perspectiva de todos os acontecimentos que se passam na atualidade e na sociedade. Porquê é que achas que isso acontece? Porque acho que ao revermos-nos dentro das narrativas que lemos, conseguimos percepcionar a realidade de um modo extremamente diferente, que se calhar antes não tínhamos essa capacidade de ver a sociedade e o mundo com esses olhos. Vemos o mundo com outros olhos. Esperemos que realmente seja aquilo que tem acontecido com vocês todos e por isso mesmo que vai ser mais um sucesso. Eu ia-te pedir agora para passar, não sei se tem mais alguém ao teu lado. Para... Sim, tem mais uma aluna. Ainda tem mais uma aluna. E um aluno, Estamos então em direto da Escola Secundária Henrique Medina em Esposende, que na próxima sexta-feira, na Estalagem Zende, vai realizar a 14ª edição do contrato de leitura. Nós, a TV Esposende, vai transmitir em direto a partir das 21 horas. Será então um direto à noite especial a partir da Estalagem Zende para esta 14ª edição do contrato de leitura. Estamos com mais uma participante e mais uma aluna que eu vou questionar se é a primeira vez que está a participar e, se não sendo, como é que tem sido esta experiência? Sim, este é o meu primeiro ano a participar. É uma experiência muito importante, que tem tido um impacto na minha vida, que talvez espero que me faça conseguir ter melhor contacto com o público e com as pessoas, perder talvez o medo que tenho e falar, seja com adultos ou jovens, até mesmo pessoas assim de uma parte que tem assim algum medo e algum receio. Há uma coisa que já tens que ter noção, que estás a falar para centenas de pessoas neste momento e já estás completamente desinibida, portanto já é uma vitória tua, sendo a primeira vez, realmente de estares em frente a uma câmara, que não parece que é, mas é, e que muita gente está a ver, e por isso mesmo, isso que tu disseste ao longo destes meses, já tens sentido então essa tua reação? Sim, o facto de estar a falar agora, como mencionou, é mais uma conquista, poderando assim dizer, e espero conseguir atravessar muitas mais. Esperemos que sim. São os votos de todos nós que consigas. E eu vou-te pedir agora para passar mais uma vez para a colega ou colega que está ao lado, que vai participar também na 14ª edição do contrato de leitura. E então eu vou colocar também a mesma questão, se é a primeira vez que está a participar, se não, não sendo, qual é a experiência que tem? Irei já referir que sou um ex-aluno e que... Então já tiveste esta experiência algumas vezes? Exatamente, durante 3 anos, desde o 10º ao 12º ano, tive a oportunidade de participar neste evento e de fazer parte da organização. E neste momento estou no primeiro ano de licenciatura. Foi importante para ti teres participado? Sim, foi, e irei desde já dizer o porquê. O quadro de leitura tem como missão impulsionar competências. Competências essas que eu senti, seja na escrita, seja na oralidade, seja no relacionamento interpessoal. Isto sente-se na vida académica, porque além de ser um impulsionador, é um diferenciador no mercado. E futuramente será um impulsionador e diferenciador no mercado de trabalho. E desde novos nós temos que começar
trabalhar esta diferenciação no mercado. E isto é corroborado por estes alunos. Alunos estes que mostram para os mais velhos que isto é possível desde novo e que possivelmente, sendo esta área da escrita trabalhada por muitas pessoas de uma faixa etária superior, estes alunos, sendo décimo ano, conseguem comprovar que isto é possível e que realmente eles podem fazer diferença no mercado, cada vez mais novos, e que temos o futuro aqui para a frente, temos aqui um futuro a apostar. Portanto, essa experiência que tivestes, até pela organização, pelos vistos, foi importante, agora que estás na parte no ensino superior. Sim. E aí a diferença é muito grande e por isso também essa desinibição é capaz de ser muito importante. Muito importante, sim, porque de facto a nossa proximidade quanto aos professores académicos é muito maior. Nós percebemos mais facilmente o que é que estão a pensar os professores, como é que eles comunicam, e de facto eles gostam da nossa forma de pensar. Isto de começar desde novos a fazer esta atividade e este evento deixa-nos pensar fora da caixa e errar desde novos, porque a evolução começou assim, a evolução começa no desconforto, não é no conforto que se dá a evolução, é sim dar desconforto às pessoas e deixá-las evoluir e deixar errar, e isto dá a possibilidade de errar e realmente de perceber onde é que nós devemos melhorar e onde é que nós devemos evoluir e trazer melhores pessoas e possivelmente melhores profissionais. Agradeço mais uma vez até pela tua experiência, acho que é extremamente importante para quem está pela primeira vez ou que irá ainda fazer novas edições, para essa experiência que tu tens agora do ensino superior. Exatamente. Eu não sei que eu estou, não sei quem, se tem mais algum aluno agora aí, se não, passaria para a professora Catarina para ela dizer, gostaria também de falar com alguém responsável da escola secundária, aliás podem falar todos, o programa está inteiramente aberto a todos vocês que estão aí na escola secundária Henrique Medina. Irei passar para a professora Catarina, que é mais fácil, sim, obrigado. Estamos então em direto da Escola Secundária Henrique Medina em Esposende, que na próxima sexta-feira, a partir das 21 horas, a TV Esposende também irá transmitir esta 14ª edição do Contrato de Leitura. Professora, mais uma vez, há pouco não tivesse a oportunidade de lhe dar os parabéns pelo excelente trabalho que vem desenvolvendo há vários anos, e vê-se agora pelos alunos a repercussão que está a ter neles, e uma, como ainda há pouco falava, até já se põe em frente a uma câmara para falar, frente a centenas de pessoas que nos estão a ver neste momento, mas isso não a inibiu. Eu gostava de saber quem é que agora irá falar, tem aí responsáveis até pela própria escola, e seria também importante, já agora todos falarem, não ficar aí ninguém sem dar uma palavrinha, nem que seja de boa noite. Eu acho bem, porque o contrato de leitura acontece, e estes alunos são formados de facto, é com o apoio dos professores dentro da sala de aula, claro, com o esforço deles, não é? Porque nós podemos dar apoio, os professores podem ter estratégias e projetos muito bons, mas se eles próprios não se esforçarem, nada acontece. Portanto, estes alunos estão de parabéns e são umas medalhas, e são as minhas medalhas. São as medalhas da escola também. Está aqui o representante da escola, que também pode falar. E também o senhor presidente da Associação de Pais, porque são os pais também que estão por detrás destes meninos. Passava então para eles identificam o nome e na qualidade que estão, e depois falamos até, também vejo aí a responsável da biblioteca, que já há vários anos que é responsável pela biblioteca. Ai, não pode falar? Pode, pode, vou passar. Em primeiro lugar, boa noite. Boa noite. E já ia-lhe colocar a questão, estando ligado à biblioteca, ver toda esta juventude, porque hoje nem muitos se ligam à parte de leitura. O que é que sente como responsável da biblioteca? Sente isso também no dia-a-dia? Sim, no dia-a-dia e especialmente com estes alunos, não é? Porquê? Porque este projeto permite, de facto, primeiro promover o livro e a leitura. É de livros e de leitura que se está a falar. E depois desenvolver, como estes alunos já disseram, desenvolver um conjunto de competências que estão exaradas no perfil do aluno do século XXI e que têm a ver com respeito, porque eles têm que aprender a respeitar a opinião e os trabalhos dos colegas, têm a ver com autonomia, com responsabilidade. É enorme a responsabilidade que é incutida a estes alunos desde o princípio, o sentido de
ou a competência de pesquisa de informação também. Eles têm que aprender a pesquisar a informação, a tratá-la e depois a comunicá-la. Perante um auditório que eles não conhecem muitas vezes, que vai ser o caso na próxima sexta-feira, e eles primeiro apresentam aos colegas da turma, depois apresentam aos colegas das outras turmas que eles não conhecem, e depois a um público ainda maior e ainda mais desconhecido, que são os pais dos alunos e a comunidade educativa. Portanto, essa capacidade de comunicação é muito importante, que eles também já referiram. O sentido de estética, a criatividade. Portanto, como sabe, este projeto que se desenvolve ao longo do ano culmina num espetáculo que é inteiramente pensado e executado por estes alunos. Portanto, é um sentido de estética muito grande também que eles imprimem nesse espetáculo. No fundo, o que este projeto ajuda é a formar cidadãos responsáveis, cidadãos autónomos e interventivos na sociedade. Portanto, é isso que sente também no dia-a-dia, na sua, passa a expressão, mas a sua biblioteca, sim, ao longo dos anos. Sim, minha biblioteca, sim, eu sinto isso, e vejo de ano para ano a evolução destes alunos, é notória, não tenho dúvidas disso. Esperemos que assim sempre continue. Vamos então dar a volta, porque não faltarão, e sempre que o desejarem, acho que já não é preciso estar a dizer, sempre que o desejarem, teremos todo o prazer em fazer várias vezes aquilo que estamos a fazer agora, até de uma outra forma, mas bem-haja também, porque sei que já há vários anos está à frente da biblioteca e de certeza que não deve ser fácil. Vamos fazendo o que podemos, não é? Claro que sim. Com as condições que temos, claro. claro que sim. Eu ia passar à professora Catarina, penso que está aí alguém também da Associação de Pais, e isso também só falta da Associação de Pais e também da Escola Secundária. Portanto... Eu vou passar então ao representante da Associação de Pais. Pode ser? Pode ser. Com estamos em direto então da Escola Secundária Henrique Medina para fazermos uma antevisão desta 14ª edição do Contrato de Leitura, que na próxima sexta-feira, a partir das 21 horas, teremos também o prazer de transmitir esta edição que vai decorrer na Estalagem Zende aqui na cidade de Espalzende. E então eu ia colocar a questão ao Presidente da Associação de Pais da Escola Secundária Henrique Medina. O que é que representa para os pais esta iniciativa? De facto, nós temos estado presentes nesta atividade, que é uma atividade anual, quando o produto final nos chega neste espetáculo, que então se irá realizar na próxima sexta-feira, constatamos que, de facto, há uma envolvência nos alunos e, portanto, os nossos filhos estão a ser envolvidos e graças a esta atividade promovida pela professora Catarina de Brito e com total apoio, naturalmente, da escola, esta atividade promove nos nossos filhos, alunos da escola, uma grande vontade e uma grande envolvência uns com os outros. É um projeto de todos e para todos. E é muito bem realizado, com total sucesso, desde com muito glamour, passo a expressão, mas mesmo com muito glamour, com um grande critério e, portanto, com dinâmicas muito interessantes, em que todos têm a sua intervenção, a sua oportunidade de intervir, quer em bastidor, quer mesmo em público, à frente, no palco, lidando com todo o público que faz parte desta atividade e efetivamente, nota-se que os alunos têm uma descontração, uma grande capacidade de comunicar, de transmitir e um conhecimento técnico e cultural muito, muito apurado. Portanto, claro que enquanto pais é uma satisfação muito grande vermos que a escola promove este tipo de atividades que são muito de grande proveito para os nossos filhos. Sente que estas iniciativas, e uma iniciativa como esta abrangente, que é importante até em termos de união entre professores, pais e alunos, criarem esta união, pensa que isso fortalece ainda mais? Não, claro que sim, porque isto cria uma grande união entre a comunidade escolar. Há uma grande envolvência, é um chamar à escola
dos pais, portanto que é importante haver uma grande interação entre os pais, os professores e os educandos e os alunos, e portanto este ciclo funciona muito bem e esta atividade promove esta envolvência. Tem algum filho a participar? Ainda não, portanto, porque isto é do secundário e esta atividade é do secundário e a minha filha está no nono ano ainda, mas espero que de facto... Falta mais um ano, porque também tem gente exatamente. Do décimo ano, não é? Portanto... Exatamente, é logo a seguir, espero no próximo ano, claro que sim. Mais uma vez, bem-haja por estar à frente de uma associação de pais, que é sempre meritório, porque estar preocupado com aquilo que se passa, não só com o seu filho ou filha, mas com também a própria escola, é sempre importante. Eu agora ia-lhe pedir, penso que, não sei quem é que vai para agora... Para passar ao representante da direção da escola. Sim, sim. Julgo que sim. Então, estamos aqui em direto da Escola Secundária Henrique Medina, onde na próxima sexta-feira, a partir das 21 horas, na Estalagem Zenda em Esposende, irá realizar-se esta 14ª edição do Contrato de Leitura. E eu vou perguntar ao diretor da escola... Não, o subdiretor. Ao subdiretor da Escola Secundária Henrique Medina, o que é que representa para a escola uma organização deste tipo? Este tipo de eventos é relevante como outros. Nós ao longo do ano na escola há imensos projetos com imensos professores a envolver alunos encarregados de educação. E este é um projeto que a doutora Catarina de Brito já iniciou há 14 anos, portanto esta é a 14ª edição. Todos os anos têm vindo a dinamizar bastantes alunos encarregados de educação, os pais vêm à escola e acaba por permitir que os alunos e os pais interajam com os professores, participem na escola e sintam a escola como sendo propriedade também deles. Acho então importante essa interação? É muito importante e não podemos deixá-la de parte. É importante que os pais venham à escola, vejam aquilo que os filhos fazem de muito bom, que são trabalhos meritórios, e que os apoiem, e a escola naturalmente está sempre receptiva a ver os pais pela escola nesse tipo de atividades, não só atividades que sejam de natureza cultural e desportiva. E é um prazer muito grande quando a escola vê os pais ao lado dos filhos e ao lado dos professores envolvidos nas atividades. É positivo para as três partes. Sente que os alunos no dia-a-dia ao longo destes anos sentiu também diferença na própria reação deles? Os alunos, quando veem que os professores se envolvem com entusiasmo nas causas, os alunos aderem com entusiasmo, e a prova disso mesmo é aquilo que vai acontecer na próxima sexta-feira, em que os alunos se organizam, mobilizam, preparam-se para criar eventos, e isso dá-lhes, ou permite-lhes que eles desenvolvam outras competências muito importantes para os dias de hoje, numa sociedade cada vez mais competitiva. Eu não posso deixar de perder esta oportunidade, em termos de quê? De colocar ao subdiretor da escola, em termos ao longo do ano, esta é a única iniciativa, há outras iniciativas que queira destacar aqui? Há várias iniciativas, refiro-me, por exemplo, ao nível dos EFAS, do Centro Qualifica, que promove várias iniciativas. Há outros professores que organizam outras atividades, de filosofia, porque provavelmente não tão com uma dimensão tão relevante, mas que o fazem integrado nas atividades ao longo do ano, muitas vezes circunscritas na escola, mas que envolvem também os alunos. Claro que depois há outras atividades desportivas, do desporto escolar, atividades próprias da escola organizadas pelo grupo de educação física. A própria biblioteca também dinamiza outras atividades, nomeadamente um sarau cultural que costuma ser no mês de maio, e também é um acontecimento bastante que causa bastante impacto na comunidade educativa.
e há outros eventos que a escola organiza, e eu estou-me a referir, estamos a chegar ao terceiro período e vamos ter a Tarde na Medina, que é uma atividade que envolve os nossos alunos do nono ano e os alunos do ensino secundário que recebem os alunos das outras escolas, que vêm conhecer a nossa escola e que de alguma forma estes encontros vão permitir que os alunos consigam começar a definir as suas opções do ensino secundário. Para além de outras atividades, coincide com o encerramento das atividades letivas no fim do ano, e temos as festas, naturalmente, de Natal e de Páscoa, embora infelizmente este ano, devido às obras, não possam ter aquele impacto, mas nós conseguimos, ainda neste ano letivo, no Natal, os alunos, e alguns deles estão aqui presentes, dedicaram-se, nomeadamente à Associação de Estudantes, dedicou-se a criar uma atividade durante na época de Natal, a terminar o período letivo, e foi um grande sucesso. Eu só me cabe, nesta curta conversa, só me cabe dar os parabéns ao subdiretor e ao dar a si, na sua pessoa, é para todos aqueles que fazem parte dessa bela escola secundária Henrique Medina, e dar-lhes parabéns por todas essas iniciativas, porque são muito importantes, e mostrar que realmente a escola secundária Henrique Medina é uma escola que não está metida para dentro, mas também abre as suas portas. Mais uma vez, boa noite, muito obrigado. Eu também muito agradeço os parabéns, mas também acho que esses parabéns devem ser extensivos aos alunos, aos professores, a toda a comunidade educativa, claro, porque claro. A escola não é só a direção tem o papel de potenciar, dedicar-se e esforçar-se para que tudo corra bem, e até inclusive apoiar e aceitar iniciativas que venham ao encontro dos interesses dos alunos, para que possam desenvolver as tais competências que hoje se fala tanto, tendo em conta o perfil do aluno. Claro que sim. Claro que sim, eu quando me referia no caso do subdiretor, era toda essa pirâmide que vai até para os funcionários, os auxiliares, todos esses fazem parte dessa comunidade. Mais uma vez, boa noite e muito obrigado por se ter disponibilizado também, por estar aqui connosco este bocadinho. Na próxima sexta-feira vamos, de certeza, e serão muitos aqueles que vão acompanhar mais esta iniciativa. Eu ia lhe pedir só para passar para a professora Catarina Brito, acho que não está mais ninguém para falar. Se tiver mais alguém... Pronto, eu passo à doutora Catarina de Brito novamente. Estamos então em direto da Escola Secundária Henrique Medina, em Espozende, fazer uma antevisão daquilo que se vai passar na próxima sexta-feira na Estalagem Zende, e que será a 14ª edição do contrato de leitura, e que a TV Espozende vai transmitir em direto para todo o mundo esta 14ª edição. Eu não sei, professora, se alguém mais está para falar. Temos uma mãe, uma encarregada de educação, e temos a doutora Margarida Capitão, pronto, responsável pela Biblioteca Municipal, que nos cedeu este espaço e com quem trabalhamos em parceria também. Então vamos falar com elas duas para terminar consigo. Comigo? Sim, okay? Sim. Com todo o prazer. Estamos então, mais uma vez, com o Direto à Noite, especial hoje com da Escola Secundária Henrique Medina. Sim. Então eu agora já tenho alguém, penso que é da Biblioteca Municipal. É uma encarregada de educação. Ah, é uma encarregada de educação. Sim, sim. Então peço desculpa. O que é que representa também para uma mãe este tipo de iniciativa? Olha, isto representa bastante. É mais uma prova de que os nossos filhos leem, contrariamente ao que passa na sociedade, que os jovens não leem. É a prova que os nossos filhos são uma fonte de riqueza, de que os professores tratam muito bem os nossos filhos e que podemos confiar plenamente nos professores. Eu confio. Sente isto importante também na segurança, hoje tão importante e tão falada, sentir isso através da escola por toda esta envolvência? Claro, sem dúvida. Eu de manhã deixo a minha filha na escola, confiante de que vai ser educada, que vai ser ajudada, que vai ser levada na mão, como tem sido sempre, como têm sido todos os seus colegas, muito bem tratados, amados pelos seus professores e vice-versa. A minha filha vai bem disposta, a minha filha gosta da escola e vejo isso também nos seus colegas. Isto é fundamental.
Tudo o resto há de vir. Sem dúvida nenhuma. A sua filha faz parte também, ou ainda não atingiu, portanto, o ano de que fazem parte, são turmas do 12º e 10º ano. A sua filha faz parte? Faz parte, ela já falou, é a Ana Sá, 12º, sim. Notou diferenças na sua filha? Sim, ela já tinha as competências, foi adquirindo estas competências no básico. Obviamente, com este tipo de iniciativa, vai desenvolver aquilo que foi adquirindo no básico, até atingir este ano o culminar, a perfeição, a quase perfeição, digamos, cumprindo assim com o tão proclamado perfil do aluno. Esperamos que sim, e mais uma vez parabéns por sentir tão bem isso e como encarregada de educação e também se ter predisposto a estar connosco este bocadinho para a divulgação desta 14ª edição. Eu ia só pedir então para passar, penso que há aí mais alguém que é da Biblioteca Municipal, segundo entendi. Não. Penso que não, mas eu passo à professora Catarina. A professora Catarina, ela como responsável. Ela é responsável, exatamente. Mais uma vez estamos em direto da Escola Secundária Henrique Medina e também aqui eu tenho que agradecer à professora Catarina, porque a professora Catarina é realmente a responsável por tudo isto que se está a passar e o mais que se irá passar na próxima sexta-feira. Penso que não há mais ninguém para falar, professora? Não há. Então eu ia só dar-lhe a oportunidade, as últimas palavras, e agradecer-lhe em primeiro lugar ter conseguido juntar e agradecer a todos aqueles e aquelas que aí estiveram presentes para divulgar mais esta 14ª edição e assim também por todo o empenho que muito tem obrigada. Em levar na frente este trabalho, porque não é fácil, mas tem conseguido e com muito sucesso. Agora é consigo para terminarmos esta nossa conversa neste direto à noite. Olha, quero agradecer-lhe, em nome de todos os presentes e da Escola Secundária Henrique Medina e da organização do 14º Contrato de Leitura, a oportunidade que me está a dar, como sempre. Para além disso, conto consigo no dia 22, à noite, na Zente. A partir das 21 horas. 21 horas, na estalagem Zente. O espaço onde decorrerá o 14º Contrato de Leitura, porque a nossa escola, tal e qual como disse o aluno, o José Afonso, o responsável pela organização deste 14º contrato, um dos responsáveis, vai ser na Estalagem Zente. Informo também que estará presente o escritor João Pinto Coelho, premiado pela Leia, no ano passado, com Os Loucos da Rua Mazur, e um outro romance dele também estará a ser apresentado pelos alunos, consoante a sua leitura reflexiva, e outros romances também, subordinados à temática que a aluna Ana Sá já referiu, e a Maria, e a Ana Pontes, e a Constança, e todos os outros meninos, O Homem no Mundo. Eu só lhe ia colocar uma questão que me surgiu e já podia ter colocado. Diga. É aberto ao público? Quem quiser, mesmo não fazendo parte da escola, pode ir até a Estalagem Zente para assistir? Toda a gente faz parte da escola, porque a escola pertence à comunidade e a comunidade pertence à escola. Portanto, é aberto à comunidade exposente. Pronto, agora só para fechar, a última palavra e o convite se o desejar fazer. Diga. Convido a todos, não é assim, que gostem de ler, de ouvir o trabalho de alunos que gostam de ler e de falar corretamente em português acerca dos livros que leem e, sobretudo, na presença de um escritor premiado português, de língua portuguesa. Teremos então, muito prazer em receber todos. Mais uma vez, obrigado, professora, que tudo obrigada corra bem até à próxima sexta-feira, porque vocês já andam aí numa azáfama de lado para o lado. Terrível, a preparar sim. Tudo. Terrível. Que tudo esteja e vai estar na próxima sexta-feira a partir das 21 horas, onde nós iremos transmitir em direto para todo o mundo, então, esta 14ª edição do contrato de leitura. Mais uma vez, obrigado. Muito obrigada. E, se não for antes, até sexta-feira. Até sexta-feira, então, se Deus para lá quiser. Nos encontrarmos. Então, muito boa noite. E foram então aqui as palavras da professora Catarina Brito, bem como todos aqueles
que fazem parte desta 14ª edição do contrato de leitura da Escola Secundária Henrique Medina. Se tiver oportunidade e quiser ir então até à Estalagem Zenda a partir das 21 horas, nós iremos transmitir, como já fiz essa referência, o Direto à Noite na sexta-feira vai ser inteiramente dedicado a esta 14ª edição e por isso mesmo será diferente, mas por uma boa causa. Então vamos continuar com o programa do Direto à Noite para assim pormos termo a esta este programa de hoje, que realmente foi um programa diferente, mas bem melhor, porque é diferente. Vamos então só ficar com a temperatura e aquilo que o IPMA prevê para o dia de amanhã. E então o Instituto Português do Mar e da Atmosfera prevê para o dia da manhã céu pouco nublado ou limpo, aumentando temporariamente de nebulosidade nas regiões centro e sul durante a tarde. Vento fraco ou moderado do quadrante leste, rodando temporariamente para noroeste na faixa costeira ocidental durante a tarde e soprando moderado a forte nas terras altas, em especial até final da manhã. Formação de geada em alguns locais do interior norte e centro, acentuado arrefecimento noturno, pequena descida da temperatura mínima. Quanto às temperaturas, em Esposende vamos ter 16 de máxima, 10 de mínima, Barcelos com 19 de máxima, 8 de mínima, Braga com 18 de máxima, 7 de mínima, a Póvoa de Varzim com 16 de máxima, 10 de mínima e Viana do Castelo com 16 de máxima, 8 de mínima. Quanto ao estado do mar, na costa ocidental ondas de noroeste com 1 metro ou 1,5 metro e a temperatura da água do mar 13 a 15 graus. Na costa sul ondas de sueste com 1 metro ou 1,5 metro e a temperatura da água do mar de 16 graus. Quanto à farmácia de serviço, na cidade de Esposende, a farmácia Gomes, na avenida Valentim Ribeiro, nesta cidade de Esposende. Auto Pedro Sá, oficina de mecânica multimarcas em Esposende. Agora é mais fácil de resolver o problema de mecânica da sua viatura. Auto Pedro Sá. Faço convite às pessoas que me estão a ver, quando quiser podem aparecer, são bem recebidos. Auto Pedro Sá, na Estrada Nacional 13, Esposende, Barcelos, na Zona Industrial de Gandra. Árgia Engenharia e Arquitetura. Torne o seu sonho uma realidade com Árgia Engenharia e Arquitetura. Árgia, edifício Nova Cidade, em Esposende. Restaurante Foz do Cávado. Com gerência de José Solha, na cozinha, a Dona Lina confecciona deliciosos pratos para si que visita o Restaurante Foz do Cávado. Restaurante Foz do Cávado, na Avenida Marginal, em Esposende. Candy Shop. Atreve-te a provar. Nas festas de aniversário não podem faltar os produtos da Candy Shop. Temos a resposta mais adequada às suas necessidades com produtos das marcas mais conceituadas e com soluções à sua medida. Personalizando o produto mediante a sua solicitação. Candy Shop, na Rua Poeta António Correia de Oliveira, Bloco 1, Loja 1, no Reis do Chão, em Esposende. Monkey Park. Escorregues, slide, escalada, mascotes, insuflável. Pedal karts, tiro ao alvo, arborismo, airbagging, trampolim, casa hobbit. Casa da Árvore, campo de futebol e muito, muito mais.
Monkey Park, Aventura Indoor. Festas de aniversário, grupos escolares, diversão à hora. Monkey Park, na Rua da Fábrica, número 70, em Esposende. Snack Bar, um local aprazível e acolhedor onde o proprietário Gil Góis espera a sua visita perto da praia de Sepães Marinhas. Depois da preparação da francesinha normal à Popeye, tudo pronto para ir ao forno a lenha. Pioneiro das francesinhas em forno de lenha, pode agora também saborear as burguesinhas em forno a lenha, acompanhadas das sangrias preparadas especialmente pelo proprietário Gil Góis. Venha saborear ou provar a francesinha em forno a lenha no Snack Bar Popeye, perto da Praia de Sepães, em Marinhas de Esposende. Auto Eletro Rui Car. O rigor e profissionalismo são os conceitos que fazem da Auto Eletro Rui Car uma marca líder em eletricista auto. Na Auto Eletro Rui Car, trabalha-se com o rigor e know-how adquirido ao longo dos anos, garantindo o melhor serviço e a satisfação do cliente sempre ao melhor preço. Desenvolvemos todo o tipo de reparações elétricas no ramo automóvel, contando para isso com as mais conceituadas marcas que nos ajudam a complementar e reparar o seu automóvel de forma eficaz. Serviço de diagnóstico multimarcas. Auto Eletro Rui Car, na Estrada Nacional 13, junto aos Laticínios, em Marinhas de Esposende. Pastelaria Salão de Chá Rio Doce. Salão de Chá Pastelaria Rio Doce, com uma enorme variedade de pastéis e bolos. Pastelaria Salão de Chá Rio Doce, junto à Igreja Matriz, em Esposende. Moto Fanzense. Motores náuticos, barcos de recreio e pesca. Moto Fanzense, na Estrada Nacional 13, em Fão. Car Wash. Car Wash para lavar e aspirar a sua viatura.
Caroche, na Estrada Nacional 13, junto à Galp, em Gandra, Esposende. Auto Chapinhas Glass Drive. Mecânica geral, pintura, chaparia, vidros Glass Drive. Serviço de reboques Auto Chapinhas. Auto Chapinhas, na Zona Industrial de Gandra, em Esposende. Estamos então a chegar ao final do nosso programa de hoje, um pouco diferente. Estivemos na Escola Secundária Henrique Medina, em Esposende, para falarmos e fazer uma antevisão daquilo que se vai passar na próxima sexta-feira, a partir das 21 horas, na Estalagem Zende, e que a TV Esposende vai transmitir em direto a partir das 21 horas. Portanto, será um direto à noite especial. Mas temos, antes de dar as despedidas, temos que ir então até à nossa página do Facebook, cumprimentar, entretanto, quem lá chegou e por lá anda. Por isso, vamos agora cumprimentar a Cristina Sá, que nos vê no Canadá. Então, para o Canadá, uma boa tarde para ela, que nos vê a partir deste bonito país, que é o Canadá. Um beijinho, então, para a Cristina. O Fernando Calheiros, boa noite. Ele dá boa noite à Ana Maria e também os parabéns para a filha desta marinhense. O Alfredo Lima, boa noite, Esposende Serviço TV. Um abraço desde as Marinhas, então, para as Marinhas também. Uma boa noite. A Maria Filomena Loza, boa noite, Esposende TV. Uma boa noite também para a Maria Filomena. O Picas Loureiro, este viajante pelo mundo, boa noite, Esposende TV. Ele que nos vê na Tunísia. O Álvaro Maio, este amigo, também um abraço para ele. E um beijinho para a esposa. Uma excelente iniciativa, parabéns. Então, também para o Álvaro Maio. O Carlos Gonzalez, parabéns para todos os alunos da Escola Henrique Medina por esta iniciativa. Abraços e beijinhos. O José Afonso, indubitavelmente é um orgulho fazer parte desta exímia iniciativa. Então, um abraço também para o José Afonso. Temos também quem nos acompanhou ao longo de toda a nossa edição. Para todos eles e elas, uma boa noite lhe desejamos desde Esposende. E então vamos fechar o programa por hoje, desejando a todos os que estão por cá uma boa noite, àqueles que nos acompanham em qualquer parte do mundo, os imigrantes, uma boa noite especial. Para os que estão doentes, rápidas melhoras são os votos de toda a equipa da TV Esposende. Foi mais uma vez um prazer estar na sua companhia. Marcamos encontro para amanhã às 21 aqui na TV Esposende. Seja feliz e faça alguém feliz. É aquilo que desejamos a todos. Um grande abraço, uma boa noite e até amanhã, se Deus quiser.